E aí, pessoal, tudo bom com vocês? Espero que todos estejam bem. Hoje o dia tá ventoso aqui no sítio. É por causa de um ciclone que tá no mar. E tá dando interferência aqui pra nós também, né? O tempo tá nublado, parece que vai vir chuva. É pra vir bastante frio. Mas pensa no vento que tá aqui. Hoje nós vamos plantar uma semente aqui que o Cid pegou na agropecuária. Ele pegou melão comprido e essa moranga de mesa. Vamos plantar. Tem bastante aqui dentro. Não sei se é bastante ou é semente, é grande, né? Vou botar a sacolinha aqui. Porque o vento tá levando tudo. Ui, caiu ainda. Vou botar aqui. A gente vai subir lá pra plantar. Eu acredito que hoje vai ficar o dia inteiro assim com esse vento louco. Ó, lá pra trás tá escuro. Dá a impressão que é chuva, sabe? Tipo, tomara que não venha temporal, né? Mas eu acho que não, a previsão não é. A previsão é pra frio, né? Então... Mas é uns ventão louco aí. Cid soltou o peru pra ele pegar um pouco de sol, hein? Lá dentro tá frio, né? Hoje ele tentou levantar aqui, ó. Oh, tadinho, cara. Ele já vai conseguir mais, essa pista fica mais fácil ainda. Essa levantação, né? Cid vai dar comida pra ele ali. O bicho vai ganhar. Ele vai conseguir. Eu não sei se foi da fraqueza que ele ficou assim, porque a gente achou ele lá embaixo no galinheiro, perto da tela, lá caído, né? A gente não tinha percebido, sabe, que ele tava lá. Então, digamos que ele ficou ali 1 ou 2 dias sem comer, sem tomar água. E ele enfraqueceu demais. A gente imagina que pode ter sido da fraqueza, né? Que ele ficou sem o movimento das pernas. Ou foi uma doença que deu nele. Então, não sabemos o que pode ter acontecido. Até se alguém aí já passou por isso, às vezes com os animais que tem aí no sítio, ou sabe o que poderia ter acontecido com ele, comenta aí, pessoal. Deixa aí nos comentários para nós, porque isso para nós é uma novidade, nunca tinha acontecido, né? Então a gente não sabe o que aconteceu com ele. Mas se alguém souber, ajuda nós aí a desvendar esse mistério, hein? E as outras já estão aqui, ó, comendo. Ficar meio de olho nele, hein? Ó, podem ver, ó, ele tá... Agora ele sentou. Mas antes ele nem assim, ele não conseguia ficar. Só deitado. Ficar de olho, porque se a branquinha vir pra cá, né? Ela vai estranhar ele tá desse jeito aí, capaz dele querer pular nela. Dela querer pular nele, né? Ficar de olho aí.
Mas antes ele não mexia nada das pernas. E agora ele já tá se firmando, ó. O Cid já tá lá. Eu vou levar esse semente lá para nós plantar. Pegamos também umas couve, alface para nós plantar. Já estamos plantando aqui, ó. As covinhas, se tá fazendo as covinhas. E eu tô plantando na 36, ele disse que pegou. Já plantei umas alface aqui, ó. Deu duas carreiras de alface e duas de couve. Aquela de cima ali nós vamos plantar beterraba. Uma carreirinha de beterraba. Mas pensa numa terra boa que tá pra mexer. Soltinho, soltinho. Ó, plantemos, pessoal, as mudinhas de beterraba. Elas são bem pequenininhas, umas mudas bem pequenas mesmo. Eu só espero que venha. Elas estão bem... Nossa. Cuidar com as formigas, né? As formigas são loucas por beterraba. Terminemos aqui já de plantar. Agora só falta as sementes. Esperar o Cid vir, ele foi levar o carro lá embaixo, que começou a dar uma garoa aí. A terra tá meio úmida, né? Não dá pra arriscar. Aí não desce lá. Porque é muito... Essa estrada ali não é cascalhada. Aí chove e dá problema. Esperar ele vir pra ver onde é que ele vai querer plantar. Ficou um espaço aqui, ó. Talvez ele vai querer plantar ali. Mas começou uma garoa. Tá bem fechado o tempo. É pra chuva mesmo.